Cara, o Yokotep é um Butch Bounce Yokohama Giro Backside. A princípio parece que dá um nó na coluna, mas se você seguir alguns passos e fizer as coisas com calma, não é tão complicado assim. Ó, deixa eu dar um exemplo aqui nessa linha aqui do colchão. Você tá no Butch Bounce aqui, pá. Essa marcaçãozinha que várias pessoas fazem com a perna da frente, na hora que vai emendando vários Butch Bounce, você tenta fazer essa marcação, só que do lado de cada fita, você vai passar a perna pra cá, ao mesmo tempo que você vai girar um Yokohama pra cá. Então, ó, caiu no Butch, pá, jogou o Yokohama pra cá e jogou essa perna pra cá. Marcou a fita desse lado, virou pra cá, caiu no Butch. A posição dos braços ajuda um pouco também. Na hora que você cair no Butch Bounce aqui, você vai jogar os braços para dentro da fita. Na hora que você chutar a fita do Yokohama, você vai jogar os braços para fora da fita, para ajudar o giro backside. E aquela posiçãozinha da perna aqui atrás, de marcação, também ajuda a girar a fita e você não errar, girar o corpo e não errar a fita.